vamos para a lista de materiais? Aqui eu tenho fita métrica, tesoura, eu tenho agulha de tapeçaria, marcadores que eu vou utilizar, tenho aqui botões, três agulhas, três tipos de número diferente, a 3,5 para fazer as correntinhas iniciais, para a peça não ficar apertada na parte de baixo, a número 3 para fazer o corpo da peça e a número 2 para fazer os acabamentos embaixo do braço e o abotoamento, as casinhas, tá? E aqui eu tenho um novelo de Bella Fashion, eu usei um novelo e sobrou isso daqui ainda, tá? Porque eu não fiz comprido, eu fiz ele curto, tá bom? Então, vai aparecer aqui na tela a sugestão com a quantidade de pontos para cada tamanho. Lembrando que a sua peça pode ficar um pouco maior ou um pouco menor, dependendo da tensão do seu ponto. Nesse caso, é só você aumentar mais 10 pontos ou diminuir menos 10, porque esse ponto é múltiplo de 10. Então, eu vou deixar as sugestões. Para o tamanho PP, você vai colocar 180 correntinhas mais uma de borda. Para o tamanho P, 190 correntinhas mais um de borda. Para o tamanho M, 200 correntinhas mais um de borda. Para o tamanho G, 210 correntinhas mais um de borda. Para o tamanho GG, 220 correntinhas mais um de borda. Para o tamanho G1, 230 correntinhas mais um de borda. Tamanho G2, 240 correntinhas mais um de borda, e para o tamanho G3, 250 correntinhas mais uma de borda. Então, vamos começar? Aqui eu já fiz uma amostra. Esse ponto é múltiplo de 10, então, ó, a cada 10 pontos eu formo esse desenho aqui. Aqui eu coloquei 60 pontos, mais um de borda, mas você pode colocar a quantidade que você quiser, você pode fazer em qualquer tamanho. Importante é que você coloque sempre de 10 em 10. Se você quiser aumentar, você coloca mais 10 pontos. E se você quiser diminuir, você coloca menos 10 pontos. Para iniciar, eu vou iniciar com agulha 3,5 milímetro para fazer as correntinhas aqui embaixo. Isso facilita para deixar a peça flexível aqui no começo, senão ela fica repuxando aqui embaixo, tá? E para fazer o corpo da peça, eu vou utilizar a agulha 3 milímetro. Esse ponto é feito em 10 carreiras. Então, essa carreira aqui primeira é a mesma que essa daqui, ó. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até aqui é o ponto. Depois, eu volto na primeira carreira e vou repetindo. Depois, eu vou fazendo a segunda, a terceira, a quarta. Ó, eu faço a segunda aqui. Depois, eu faço a terceira aqui. A quarta aqui. E assim, eu vou subindo, vou repetindo. Mas o ponto, ele é feito somente em 10 carreiras. Depois, é só repetição. Eu aqui estou com agulha 3,5 milímetro. Eu vou começar com ela para que as correntinhas fiquem todas folgadas para não ficar repuxando, tá? E depois eu vou trocar para a número 3. Eu vou fazer somente as correntinhas com a 3,5. Então, eu vou colocar aqui 200 correntinhas porque eu vou fazer o tamanho M. Uma, duas, três. Eu vou colocar aqui as 200 mais um de borda, 201. Aqui eu voltei com vocês e eu já coloquei as 200 correntinhas, 200 mais uma de borda, 201, tá? Coloquei aqui. Agora, nós vamos para a primeira carreira. Então, eu vou mostrar aqui, ó, na minha mostrinha para vocês não se perderem. Então, aqui eu vou fazer duas correntinhas para subir, eu sempre subo com duas correntinhas quando eu trabalho com muito ponto alto. Tá? Para ficar retinha essa borda aqui, ó. Pode ver que as duas bordinhas, ela fica retinha. Isso facilita na hora do acabamento. Então, eu vou subir aqui com duas correntinhas e vou fazer, ó, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco. Depois, nós fazemos um espaço. Essa parte aqui vai ser a lateral. Depois, nós vamos trabalhar somente assim, fazendo nove pontos altos, uma correntinha de espaço. Nove pontos altos, uma correntinha de espaço. Nove pontos altos, uma correntinha de espaço. E assim, nós vamos fazendo com todos os pontos, até chegar nos últimos cinco. Que aí, vai ficar igual o começo aqui, ó. Aqui, eu tenho cinco pontos altos. E aqui, no final, também, eu preciso de cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, tá? Então, vamos começar aqui agora, ó. Eu vou fazer duas correntinhas pra subir. Uma, duas.
Agora, eu vou contar três, de cima para baixo, ó. Uma, duas, três. Na quarta, eu vou fazer um ponto alto. Então, aqui, eu já fiz o meu primeiro ponto alto aqui, dois. Agora, eu vou fazer três, ponto alto. Eu vou trabalhando a cada correntinha, eu vou fazendo um ponto alto, tá? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, eu fiz aqui o começo aqui da lateral. Agora, eu vou fazer uma correntinha de espaço, de separação, e vou pular uma correntinha de base. Então, eu vou pular uma e vou para a próxima. Aí, eu estou formando um quadradinho aqui, tá? Ó. Agora, eu vou fazer nove pontos altos e uma correntinha de espaço. Então, eu já fiz um, vou fazer aqui, ó. Dois, nove. Então, eu cheguei aqui, ó, eu fiz nove pontos altos. Agora, eu vou fazer uma correntinha de separação, vou pular uma correntinha de base e vou para o próximo ponto. Vou fazer aqui um ponto alto. Olha aqui. Então, eu vou trabalhar somente assim agora. Vou fazer nove pontos altos, uma correntinha de separação. Nove pontos altos, uma correntinha de separação. Vou fazer até o final. Então, quando estiver faltando cinco pontos, eu volto para mostrar para vocês. Pronto, eu voltei com vocês no final da primeira carreira. E eu tenho que fazer cinco pontos altos. Então, aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Vai dar certinho aqui no final. Agora, eu vou para a segunda carreira. Eu estou aqui com vocês, olha, com a minha amostra, para mostrar como que é feita a segunda carreira. Então, aqui eu tinha feito cinco pontos altos. Na segunda carreira, eu vou fazer quatro. Então, um, dois, três, quatro. Porque eu estou abrindo o Vzinho, tá vendo? Ó, estou abrindo. E do outro lado, eu estou diminuindo. Então, é sempre assim, você vai abrir um e o outro você vai diminuir, tá? Aqui agora, nós vamos fazer quatro pontos altos, uma correntinha de espaço, um ponto alto, uma correntinha de espaço. E depois, nós vamos fazer sete pontos altos. Aqui na carreira de baixo, eu tinha feito nove. Agora, eu preciso diminuir um de cada lado. Então, agora eu vou fazer sete. Tá? E eu vou fazendo somente isso, uma correntinha de espaço, um ponto alto, uma correntinha de espaço, sete pontos altos. Vou fazer isso até o final. Quando chegar no final, tem que ter quatro pontos altos igual aqui no começo, tá? Então, vamos começar. Eu vou fazer duas correntinhas para subir, eu trabalho sempre com duas correntinhas para subir, para as laterais ficarem retinhas, tá? Aqui agora nós vamos fazer quatro pontos altos. Com essas duas correntinhas já conta um ponto, tá? Então eu vou vir aqui para o próximo, olha. Vou fazer dois, três, quatro. Fiz quatro pontos altos. Agora eu preciso pular um espaço, então, eu vou fazer uma correntinha, vou pular aqui um ponto de base de espaço, vou fazer aqui no meio um ponto alto para separar. Agora, eu fiz mais uma correntinha de separação e vou pular um ponto alto de base, vou para o próximo. Agora, eu tenho que fazer aqui sete pontos altos aqui, então, eu já fiz um, dois, sete. Então, eu fiz aqui, ó, sete pontos altos. Agora, eu preciso fazer novamente uma correntinha de separação, um ponto alto, uma correntinha de separação. Então, eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha de separação, venho aqui no meio, faço um ponto alto, mais uma correntinha de separação, pulo um ponto alto de base e vou para o próximo. Agora, eu vou fazer sete pontos altos novamente. E eu vou trabalhando desta forma até o final da carreira. Vou fazer sempre assim, sete pontos altos e dois quadradinhos. Sete pontos altos, dois quadradinhos. Vou fazer até o final. Quando chegar aqui no final, eu vou fazer aqui, ó, dois quadradinhos e quatro pontos altos para terminar essa carreira. E depois eu volto com vocês com a terceira carreira. Agora, nós vamos para a terceira carreira. Eu terminei a segunda carreira. A terceira carreira é feito três pontos altos no início, uma correntinha de espaço,
3 pontos altos, uma correntinha de espaço, 5 pontos altos. Depois, nós vamos trabalhar somente assim, espaço, 3 pontos altos, espaço, 5 pontos altos. E vamos repetir até o final. No final, nós vamos fazer 3 pontos altos também, igual nós fizemos no início. Então, aqui, eu vou fazer 2 correntinhas para subir. 1, 2. Virei o trabalho. Agora, eu vou fazer 3 pontos altos. Então, já fiz 1, 2, 3. Agora, eu vou fazer uma correntinha de espaço. Pronto. Vou pular um ponto alto e vou aqui no meio. E vou fazer um ponto alto aqui. Eu estou fazendo um quadradinho aqui. Agora, eu vou fazer 3 pontos altos. Já fiz 1, 2, 3. Mais um espaço, nós vamos fazer uma correntinha, vou pular um ponto alto, vou para o próximo. E agora, eu vou fazer 5 pontos altos, ó, já fiz 1, 2, 5. E vou repetir. Vou voltar novamente aqui, ó, espaço, 3 pontos altos, espaço, 5 pontos altos. Vou fazer isso até o final. Quando chegar no final, vou fazer 3 pontos altos para terminar a carreira e depois eu volto com vocês. Pronto, eu terminei aqui a terceira carreira. Agora, nós vamos para a quarta carreira. A quarta carreira, nós vamos começar aqui com 2 pontos altos, 1 espaço, 5 pontos altos, 1 espaço e 3 pontos altos. Vamos fazer isso até o final. Quando chegar no final, nós vamos fazer 2 pontos altos. Então, vamos começar aqui agora. Vou fazer 2 correntinhas para subir, 1, 2, e vou virar o trabalho. Agora, eu vou fazer 2 pontos altos. Já fiz 1, mais 1 aqui, 2. Vou fazer uma correntinha de espaço, vou pular um ponto alto e vou vir aqui no meio e vou fazer um ponto alto aqui, ó, tá vendo? Então, agora eu vou fazer 5 pontos altos aqui. 1, 2, 5 aqui dentro, ó. Agora, nós vamos fazer mais uma correntinha de espaço, vamos pular um ponto alto, vamos para o próximo. Aqui, agora, nós vamos fazer 1, 2, 3. 3 pontos altos. Olha como que está ficando, olha. Então, agora, nós vamos repetir somente isso. Agora, nós vamos fazer espaço, 5 pontos altos, espaço, 3 pontos altos. Vou fazer até o final. Quando chegar no final, vou fazer 2 pontos altos para terminar e eu volto com vocês. Pronto, terminei a quarta carreira. Agora, nós vamos para a quinta. Na quinta carreira, nós vamos fazer 2 correntinhas para subir e 1 de espaço. E depois, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Na carreira de baixo, era 5, agora é 7. Depois, nós vamos fazer 1 correntinha de espaço, 1 ponto alto, 1 correntinha de espaço e 7 pontos altos, tá? Então, nós vamos fazendo desta maneira até o final. Quando chegar no final, nós vamos fazer 1 ponto alto aqui na lateral. Então, vamos começar. Vou fazer 1, 2, 3. 2 vai ser o meu ponto alto e 1 vai ser o espaço do quadradinho. Agora, eu vou vir aqui, vou pular 1 ponto alto de base, vou vir aqui no meio para eu fazer aqui, ó, um quadradinho aqui, tá, ó? Agora, eu vou fazer 7 pontos altos. Já fiz 1, vou fazer aqui 2, 7, 7 pontos altos. Olha, agora eu vou fazer 1 correntinha de espaço, vou vir aqui no meio, ó, faço um ponto alto, aí eu fiz um quadradinho. Agora, eu vou fazer mais uma correntinha de espaço, vou pular um ponto alto de base e vou fazer aqui mais um ponto alto. Que aí, eu formei aqui 2 quadradinhos, tá vendo?
E é somente isso que eu vou fazer na quinta carreira. Vou ficar repetindo 7 pontos altos, um espaço, outro espaço, 7 pontos altos, até o final. Quando chegar no final, vou fazer um ponto alto aqui na lateral e já volto com vocês. Terminei a quinta carreira, agora nós vamos para a sexta carreira. A sexta carreira, nós temos que fazer duas correntinhas para subir e essas duas correntinhas vai ser o meu ponto alto. Então, eu vou separar ela, porque ela é o meu ponto de borda. Depois, nós vamos fazer somente assim, 9 pontos altos, um espaço. 9 pontos altos, um espaço, até o final. E quando chegar no final, nós vamos fazer um ponto alto de borda, tá? Então, o último e o primeiro vai ser de borda e o restante tudo igual. 9 pontos altos, um espaço. Então, está aqui, vou fazer com vocês. Duas correntinhas para subir, vai ser o meu ponto alto de borda. Vou virar o trabalho. Agora, eu vou fazer 9 pontos altos. Então, eu venho aqui por baixo e vou fazer aqui, ó. Um... 2, 9. Olha, fiz 9 pontos altos. Agora, eu vou fazer uma correntinha de espaço, vou pular um ponto alto de base e vou fazer aqui bem no meio, na pontinha, olha. Tá vendo? Bem aqui no topo, pra formar o triângulo. Agora, não tem segredo. Eu vou voltar e vou repetir 9 pontos altos, um espaço. 9 pontos altos, um espaço. Vou fazer até o final. O último é um ponto alto de borda. Eu cheguei aqui com vocês no final da sexta carreira. Então, eu vou fazer aqui, ó, um ponto alto aqui dentro. E vou fazer um ponto alto de borda. Então, eu vou pegar aqui na segunda correntinha de baixo pra cima. E vou fazer aqui um ponto alto. Pega sempre 2 fiozinhos, tá? Aqui, pra não ficar folgado. E aqui, eu vou fazer um ponto alto de borda. Pronto, terminei essa parte aqui, olha como que ficou. Agora, eu vou pra sétima carreira. Sétima carreira, nós vamos fazer 3 correntinhas pra subir, 2 vai ser o meu ponto alto e 1 correntinha de separação. Aqui, nós estávamos fazendo 9 pontos altos, aqui vai ser 7. E depois, um espaço... Um ponto alto, um espaço, 7 pontos altos. E assim, nós vamos fazendo até o final. Quando chegar no final, um espaço e um ponto alto de borda. Então, vamos fazer. Aqui, eu vou fazer 3 correntinhas. 1, 2, 3. 2 vai ser meu ponto alto e 1 vai ser para separação. Aqui, agora, eu vou pular um ponto alto de base e vou para o próximo. Ó, que eu fiz o mesmo quadradinho aqui de baixo. Agora, eu vou diminuir. Então, eu fiz aqui 9, agora eu vou fazer 7. 1, 2, 7. 7 pontos altos. Olha, agora eu vou fazer um espaço, 1 correntinha de separação. Vou fazer pular um ponto alto de base e vou fazer aqui no meio. Que eu preciso fazer agora... Esses 2 quadradinhos aqui, ó, igual eu fiz aqui, tá vendo? Eu vou fazer aqui agora. Mais 1 correntinha de separação, vou pular mais 1 ponto alto de base e vou para o próximo. Olha como que está ficando. Olha. Tá vendo? Então, eu vou repetir somente isso agora. 7 pontos altos, 2 espaços, 2 quadradinhos. 7 pontos altos, 2 quadradinhos. Vou fazer isso até o final. Quando chegar no final, vou fazer um espaço com um quadradinho e um ponto alto aqui na lateral. Depois eu volto com vocês. E eu cheguei aqui no final da sétima carreira. Agora, nós vamos para a carreira de número 8. Ela está aqui, ó. Então, nós vamos fazer aqui agora 2 correntinhas para subir, que vai ser um ponto alto. Depois, mais 1 ponto alto. Então, são 2 pontos altos... Um espaço, uma correntinha de espaço. Depois, 5 pontos altos. Na carreira de baixo, era 7. Agora, é 5. Depois, 1 correntinha de espaço, 3 pontos altos. E aí, nós vamos repetir somente isso. Um espaço, 5 pontos altos. Um espaço, 3 pontos altos. Tá? Nós vamos fazer desta forma aqui agora. Então, eu vou fazer aqui 2 correntinhas para subir, que vai ser meu ponto alto. Vou virar o trabalho...
Vou fazer aqui mais um ponto alto, então eu venho e faço aqui dentro, ó. Ó. Agora eu vou fazer uma correntinha de espaço, vou pular um ponto alto de base, vou para o próximo. Agora eu vou fazer cinco pontos altos aqui. Um, dois, cinco. Então, fiz aqui cinco pontos altos. Agora, eu vou fazer uma correntinha de espaço, vou pular um ponto alto de base e vou para o próximo. Vou aqui dentro, olha, e vou fazer aqui três pontos altos. Já fiz um, vou fazer o segundo aqui no meio. E o terceiro aqui do lado, olha. Pronto. Agora, eu vou fazer somente isso, vou ficar repetindo. Vou fazer uma correntinha de espaço, cinco pontos altos, uma correntinha de espaço, três pontos altos. Vou fazer até o final. Quando chegar aqui no final, eu vou fazer dois pontos altos aqui, ó, tá? Para formar a lateral. Eu terminei aqui a carreira de número 8. Agora, nós vamos para a carreira de número 9. Então, vamos ver. A carreira de número 9, nós vamos fazer duas correntinhas para subir, que vai ser um ponto alto, e depois mais dois pontos altos. No total, são três pontos altos aqui na lateral. Depois, uma correntinha de espaço, três pontos altos. Na carreira de baixo era cinco, agora são três. Mais uma correntinha de espaço, e agora são cinco pontos altos aonde era três, porque está aumentando aqui. E nós vamos repetir somente isso. Uma correntinha de espaço, três pontos altos, uma correntinha de espaço, cinco pontos altos. Vamos fazer isso até o final. Quando chegar no final, nós vamos fazer três pontos altos para terminar. Então, vamos fazer aqui, ó. Vou subir com duas correntinhas, que vai ser o meu ponto alto. Vou virar o trabalho. Agora, eu vou fazer mais dois pontos altos. Vou fazer um aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto. E vou fazer um aqui no meio. Aqui dentro, ó. Olha, três. Agora, eu vou fazer uma correntinha de espaço, vou pular um ponto alto de base e vou aqui para o próximo, que eu preciso fazer três pontos altos aqui agora. Então, eu fiz um, dois, três. Vou fazer mais uma correntinha de separação. Vou pular um ponto alto de base e vou para o próximo aqui dentro, olha. Agora, eu vou fazer cinco pontos altos. Já fiz um aqui. Cinco. E vou ficar repetindo somente isso. Agora, eu vou fazer novamente uma correntinha de espaço, três pontos altos, uma correntinha de espaço, cinco pontos altos. Vou fazer até o final. Quando chegar no final, vou fazer aqui na lateral três pontos altos para terminar e eu volto com vocês. Agora eu terminei a carreira de número 9 e eu vou para a carreira de número 10. É a última carreira de repetição desse ponto. Então, esse ponto é feito em 10 carreiras. Termina aqui a décima carreira. Essa daqui é a carreira de número 1. Pode ver que ela é idêntica, igualzinho. Aí você vai voltar aqui e vai começar novamente, só que você vai subindo o trabalho. Tá? Então, na carreira de número 10, nós vamos fazer duas correntinhas para subir, depois nós vamos fazer mais três pontos altos. No total, são quatro pontos altos. Depois, uma correntinha de separação, um ponto alto, uma correntinha de separação. E depois aqui, sete pontos altos. Na carreira anterior era cinco, agora é sete. E depois você vai voltar novamente, vai fazer uma correntinha de espaço, um ponto alto, uma correntinha de espaço, sete pontos altos. E vai fazer isso até o final. Quando chegar no final, quatro pontos altos de borda. Então, vamos fazer aqui a carreira de número 10. Vou fazer duas correntinhas para subir, uma, duas, e vou virar o trabalho. Agora, eu vou fazer quatro pontos altos. Já fiz aqui um, vou para o próximo, dois. Três, quatro aqui dentro. Agora, eu vou fazer uma correntinha de espaço, vou pular um ponto alto de base, vou aqui no meio, ó. Venho aqui no meio e vou fazer um ponto alto. Agora, eu vou fazer mais uma correntinha,
Vou pular mais um ponto alto e venho aqui dentro, olha, para mim fazer dois quadradinhos aqui, tá vendo, ó? Agora eu vou fazer sete pontos altos. Um, dois, sete. Sete pontos altos. Agora eu vou repetir novamente. Só vou fazer mais um quadradinho, um ponto alto, um quadradinho, sete pontos altos. Vou repetir até o final. Quando chegar no final, vou fazer quatro pontos altos de borda e já volto com vocês. Pronto, eu voltei aqui com vocês e eu já fiz 10 carreirinhas. Agora eu vou voltar aqui no começo, ó, e vou fazer aqui, ó, 5 pontos altos, um espaço, 9 pontos altos, um espaço, 9 pontos altos. Vou fazer aqui, ó, a primeira carreira. Vou voltar e vou fazer a primeira. Depois eu vou fazer a segunda, a terceira, a quarta e vou subir nessa peça. Aí depois eu volto para nós fazermos as cavas, tá? Agora eu voltei aqui com vocês e eu já fiz 21 centímetro, 20, 21 centímetro, olha. Aí você vai fazer o comprimento que você quer, você pode fazer 30, 35, tá? Aqui eu dobrei ao meio certinho, ó, ele está inteiro, aí eu dobrei ao meio certinho. Tá vendo aqui, ó, o desenho como que casa, tá? Então aqui vai ser a frente, nós vamos colocar os botões depois. Aqui embaixo do braço, ó, eu contei aqui certinho, ó, aqui tem um, dois, três, quatro, cinco para um lado, e aqui tem um, dois, três, quatro, cinco para o outro lado, que é o desenho, tá? Aqui nós vamos fazer a parte da cava da frente, ela só vai ter a parte da frente, a parte de trás nós vamos fazer a alcinha e vamos costurar na parte de trás. Então, aqui eu preciso deixar, eu vou deixar daqui até aqui quatro pontos, ó. Um, dois, três, quatro. Quatro pontos e vou começar a fazer as diminuições desse lado. Já desse lado aqui do decote, eu já vou diminuir direto. Então, eu já vou vir e vou diminuir sempre um ponto desse lado aqui, até formar um V aqui, ó, tá? A mesma coisa nós vamos fazer do outro lado depois. Nós vamos fazer, vai diminuindo aqui, e aqui nós vamos também tirar quatro pontos e depois vamos começar a diminuir, tá? Então nós vamos fazer isso agora. Pronto. Aqui eu coloquei um marcador para mim não me perder. Então eu sei que quando eu chegar no marcador eu tenho que deixar quatro pontos sem fazer, tá? A mesma coisa eu fiz desse lado aqui, ó. Coloquei um marcador e vou deixar quatro pontos desse lado sem fazer também. Aqui é o decote, então essa parte eu vou decotar, eu já vou diminuir agora, já no começo, tá? Então nós vamos aqui começar. Vou fazer duas correntinhas, essas duas correntinhas vai ser a minha borda do decote. Vou virar o trabalho. Agora eu vou fazer um ponto alto. E não vou tirar e vou fazer outro ponto alto. Agora sim, eu tiro. Então, eu diminuí aqui, ó, um ponto aqui. Agora, eu vou seguir o desenho, não posso deixar de fazer aqui, ó, o desenho, os quadradinhos, tá? Então, eu vou seguir fazendo aqui. Aqui, eu preciso seguir o desenho. Na carreira de baixo, ó, eu fiz só um quadradinho. Agora eu preciso fazer outro aqui e outro aqui, porque é igual essa carreira aqui, tá? Então eu vou fazer aqui, ó, uma correntinha de separação. Vou pular um ponto alto, vou vir aqui no meio, fazer um ponto alto, faço mais uma correntinha, pulo um ponto alto de base e vou para o próximo. Tá vendo aqui, ó? Tô fazendo igual aqui, só que para cima agora. Agora eu vou da sequência, eu vou continuar fazendo os pontos altos e seguindo o desenho. Quando eu chegar aqui, que é embaixo do braço, eu vou deixar quatro pontos sem fazer. Então, eu vou deixar aqui, ó, um, dois, três, quatro. E a partir daqui, eu vou fazer dois pontos juntos no final, porque eu preciso diminuir sempre um ponto desse lado aqui da cava, tá? Então, eu vou seguir o desenho. Quando eu chegar aqui, eu volto para mostrar para vocês. Olha, eu cheguei aqui, tá vendo, ó? Aqui é embaixo do braço. Então, um, dois, três, quatro pontos eu não vou fazer, tá? Então, esses dois últimos pontos eu vou fazer junto. Então, eu venho aqui agora, faço e não tiro, faço o próximo e agora eu tiro os dois. Eu fiz uma diminuição aqui,
Tá vendo? Agora, eu vou subir com duas correntinhas. Uma, duas. Vou virar o trabalho. Vou vir fazer um ponto alto aqui, olha. E vou seguir o desenho. O que que eu vou fazer agora? Vou fazer uma correntinha. Vou pular, porque eu preciso fazer um quadradinho aqui agora. Olha. Vou fazer três pontos altos aqui. Vou seguir agora fazendo a parte do desenho. Vou seguir com esse desenho. Vou fazer uma correntinha, vou pular um quadradinho aqui, vou para o próximo, ó. Tá vendo? Eu estou seguindo a sequência do desenho. Quando eu estiver na próxima carreira que eu estiver voltando, eu não vou fazer esse ponto alto aqui, tá? Essas duas correntinhas que eu fiz vai ser como diminuição. Eu vou pegar só aqui, vou fazer aqui dentro, ó, e esse daqui vai ficar como uma diminuição. Então, agora eu vou seguir. Vou seguir, vou fazer aqui mais um, dois, três, quatro, cinco pontos altos aqui. Alto. Aqui eu vou fazer mais um quadradinho, ó. Fiz uma correntinha de espaço, vou pular esse ponto alto de base. Vou fazer três pontos altos aqui agora, ó. Um, dois, três aqui dentro. E vou seguir desta forma, vou fazer mais um quadradinho. Quando chegar aqui, eu vou fazer mais uma diminuição, aí eu volto pra mostrar pra vocês. Aí, aqui, ó, cheguei no final. Então, eu vou fazer dois pontos juntos. Então, eu venho, faço um ponto alto aqui, faço o próximo aqui, olha. Vendo? E agora, eu vou tirar os dois juntos. Fiz mais uma diminuição. E eu preciso fazer aqui, nessas duas correntinhas, que é a minha borda do decote. Eu preciso fazer um ponto alto aqui, porque a diminuição eu fiz aqui, tá vendo? Eu fiz uma diminuição, fiz um ponto alto de borda. Agora, eu vou fazer duas correntinhas e vou virar o trabalho. Agora, eu vou fazer mais dois pontos altos junto. Então, eu vou fazer um aqui e não tiro e vou fazer o próximo. Olha, agora eu tiro. Essas duas correntinhas vai ser a minha borda. Aí, ela vai ficar bonitinha, assim, esticadinha, tá vendo? Aqui, eu já fiz mais uma diminuição. Agora, eu vou fazer mais um ponto alto... Aqui, vou olhar no desenho pra mim seguir a sequência, ó. Então, eu vou fazer um quadradinho aqui agora, vou fazer uma correntinha, vou fazer um quadradinho e vou fazer cinco pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora, eu vou fazer mais um quadradinho, ó. Vou seguir a sequência do desenho. Uma correntinha, vou pular um ponto alto de base e vou fazer aqui mais um quadradinho. Tá vendo aqui na carreira, ó? Ele vem vindo assim. Então, é só você ir olhando no desenho. Para seguir, aqui eu vou fazer três pontos altos agora, um, dois, três, vou fazer mais uma correntinha e vou fazer aqui um quadradinho, tá vendo? Então, eu vou seguir até chegar aqui, quando chegar aqui eu volto com vocês. Agora, eu cheguei aqui no final, ó, aqui é a cava. Então, eu vou fazer aqui um ponto alto e eu estou chegando aqui no final, preciso fazer uma diminuição. Então, eu venho aqui, faço um ponto alto, não tiro, e faço o último aqui, ó, tá vendo? E agora, eu tiro tudo da agulha, ó. Então, eu fiz mais uma diminuição aqui. Agora, eu vou pra próxima carreira. Então, eu vou fazer duas correntinhas pra subir, vou virar o trabalho, e vou fazer aqui mais uma diminuição. Então, eu faço um ponto alto, não tiro, faço o próximo, e agora eu tiro, tá vendo? Fiz mais uma diminuição aqui. Agora, eu vou seguir a sequência, tá? Vou continuar fazendo pontos altos. Eu preciso aqui fazer mais dois quadradinhos aqui, um do lado do outro. Então, eu vou vir aqui preenchendo de pontos altos. Vou fazer mais um aqui. Agora, eu vou fazer uma correntinha de separação. Vou fazer um quadradinho aqui. Vou fazer mais uma correntinha de separação. Vou fazer mais um quadradinho aqui, ó. Tá vendo? Ó o desenho aqui, como que está ficando. E agora, eu vou seguir. Vou fazendo, seguindo o desenho, até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto pra mostrar pra vocês. Pronto, eu cheguei aqui e eu preciso fazer um quadradinho aqui e fazer em seguida dois pontos altos juntos, pra fazer mais uma diminuição. Então, eu vou pular esse de base, vou fazer aqui um ponto alto e não tiro, faço outro aqui e agora eu tiro os dois. Fiz... mais uma diminuição. Agora, eu vou fazer mais uma diminuição que eu vou voltar. Então, eu vou fazer uma,
duas correntinhas para subir, vou virar o trabalho. Agora eu vou preencher de pontos altos, mas antes eu preciso fazer uma diminuição aqui no começo, então eu vou fazer um ponto alto e não tiro da agulha, e vou fazer mais um ponto alto. Agora eu tiro, fiz mais uma diminuição aqui, e agora eu vou seguir fazendo pontos altos, e eu preciso fazer um quadradinho só aqui, tá? Então, vou vir fazendo, olha, até chegar aqui. Aí, aqui eu vou fazer um quadradinho. Faço uma correntinha de separação, faço um quadradinho aqui e vou dar sequência. Vou fazendo pontos altos, 9 pontos altos e um quadradinho aqui. E quando chegar aqui, eu volto pra gente fazer mais uma diminuição. Cheguei aqui no final e eu preciso fazer 2 pontos altos juntos, tá? Então, eu vou fazer um e não vou tirar. Vou fazer outro e agora eu tiro os dois da agulha. E eu vou fazer esse último aqui que é a minha borda, tá? Ó. Agora eu vou fazer mais duas correntinhas para subir. Vou virar o trabalho e vou dar sequência. Aqui eu já vou fazer mais uma diminuição novamente. Faço um ponto alto e não tiro. Vou para o próximo, faço o outro e agora eu tiro os dois. Aqui eu preciso fazer 2 quadradinhos, igual eu fiz aqui, eu preciso fazer aqui. Então, eu vou fazer aqui um ponto alto e agora eu vou fazer uma correntinha, vou pular um e fazer um quadradinho aqui, ó. Mais uma correntinha, vou pular outro e vou fazer outro quadradinho aqui. Porque aí vai ficando igual essa carreira aqui, tá vendo? Aqui agora eu vou seguir. Faço mais 2 quadradinhos aqui. Quando eu chegar aqui, eu volto pra gente fazer mais uma diminuição. Aqui agora eu tenho que fazer mais um quadradinho. Então, eu teria que fazer uma correntinha de espaço, mas eu não vou fazer essa correntinha pra já ficar a minha diminuição. Então, eu venho aqui, pego na segunda correntinha de baixo para cima e vou fazer aqui um quadradinho, mas sem a correntinha, ó. Tá vendo aqui, ó? Vai ficar um leve buraquinho discreto aqui, mas sem a correntinha, porque eu estou diminuindo. Agora, eu vou fazer duas correntinhas para subir, vou virar o trabalho. Aqui agora, eu preciso fazer mais uma diminuição. Então, eu venho, faço um ponto alto e não tiro, faço o próximo, e agora eu tiro os dois da agulha, ó. Fiz mais uma diminuição aqui. E vou seguir a sequência. Vou fazendo até chegar a hora que eu tenho que fazer mais um quadradinho. Vou olhando na carreira anterior, ó, tenho que fazer mais um quadradinho aqui. Então, eu faço uma correntinha, faço um quadradinho e vou fazer 3 pontos altos. Estou dando a sequência no ponto. Eu estou fazendo essa carreira aqui agora, ó, só que aqui em cima, tá? Venho, faço mais uma correntinha, pulo um aqui. E eu vou fazendo desta forma, vou fazendo até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto. Pronto, cheguei aqui no final novamente. Então, eu vou fazer um quadradinho aqui. Então, eu faço uma correntinha, pulo um ponto, venho e faço aqui um ponto alto e não tiro e faço o último, porque aí eu já estou fazendo uma diminuição aqui. Agora eu tiro tudo, olha. Agora eu vou para a próxima carreira. Então, eu faço uma, duas correntinhas, viro o trabalho. Eu preciso fazer mais uma diminuição aqui. Então, eu venho, faço um ponto alto e não tiro, e faço o próximo do lado. Então, eu tiro os dois. Aí, eu fiz mais uma diminuição. Olha como que tá ficando. Tá? Então, agora eu vou seguir. Preciso dar sequência no ponto, tá? Ó, vou fazer aqui. Eu preciso fazer um quadradinho aqui agora. Se você tiver dúvida, olha nas carreiras de baixo, que aí você vai seguindo o desenho, tá? Vou fazer aqui uma correntinha, vou pular um ponto, vou para o próximo aqui, ó. Tá vendo? E eu vou fazer até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu vou dar sequência e continuar diminuindo, tá? Aqui eu preciso fazer mais uma diminuição agora. Então, eu vou fazer um ponto alto e não vou tirar. Vou para o próximo, faço e agora eu tiro os dois. Fiz uma diminuição e vou fazer o meu ponto de borda aqui. Venho, faço um ponto alto. Agora eu preciso ir para a próxima carreira. Então, ao invés de eu subir com duas correntinhas, eu vou subir com três, porque assim eu já faço o quadradinho direto, tá? Um, dois, três. Porque aí eu viro o trabalho
E eu teria que fazer um quadradinho daqui até aqui, só que eu vou diminuir esse ponto. Então, eu já vou pular daqui para cá. Então, com três correntinhas, porque aí eu estou diminuindo esse ponto aqui, tá? E já pulei para cá. Agora, eu vou dar sequência, vou vir fazendo pontos altos até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu vou fazer, vou pular, vou fazer um quadradinho aqui, vou pular e fazer outro quadradinho aqui. E vou seguir fazendo isso até o final, tá? Cheguei aqui no final, então eu vou fazer aqui mais dois pontos altos juntos, para mim fazer mais uma diminuição. Fiz um, vou fazer o próximo, agora eu tiro da agulha os dois. Agora eu vou fazer o último aqui de borda, tá? Venho e faço um ponto alto. Agora eu vou fazer duas correntinhas para subir, vou virar o trabalho, vou fazer mais uma diminuição aqui, então eu faço um ponto alto, não tiro, faço outro. Agora eu tiro os dois, fiz mais uma diminuição aqui. Agora eu vou seguir a sequência, porque eu preciso seguir o desenho. Então, aqui eu preciso fazer um quadradinho só aqui em cima, ó. Então, eu vou vir fazer aqui um ponto alto, vou fazer uma correntinha de separação, vou pular um, fazer um quadradinho aqui para seguir o desenho. Vou seguir desta forma, quando chegar aqui, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, eu preciso fazer mais uma diminuição. Então, eu venho, faço esse ponto alto e não tiro, faço o próximo, agora eu tiro os dois. Ó, fiz uma diminuição. E eu venho aqui, ó, pulo esse, venho na segunda correntinha de baixo para cima, fazer o meu ponto alto, que é a minha borda, para deixar ela esticadinha. Então, agora eu vou para a próxima carreira, faço uma, duas correntinhas, viro o meu trabalho. E vou fazer aqui mais uma diminuição. Então, eu faço um ponto alto e não tiro, vou para o próximo, faço e tiro os dois. Agora, eu vou seguir a sequência do ponto, tá? Aqui, eu vou voltar a fazer dois agora. Aqui era um, agora eu preciso abrir novamente. Então, eu vou fazer dois quadradinhos aqui e vou seguir a sequência até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Pronto, aqui eu preciso fazer mais uma diminuição. Então, eu venho aqui agora, faço um ponto alto e não tiro, faço o próximo e agora eu tiro os dois. Venho e faço esse aqui de borda, tá? Pego na segunda correntinha de baixo para cima e faço um ponto alto. Agora, eu preciso fazer um quadradinho aqui, ó, bem na beirinha. Então, eu vou fazer três correntinhas, porque assim eu já consigo fazer o quadradinho e faço uma diminuição. Então, eu vou pular esse daqui e vou vir direto pra cá, ó, que aí eu já faço um quadradinho aqui e, ao mesmo tempo, uma diminuição. Agora, eu vou seguir e vou fazer aqui três pontos altos, olha, porque eu estou abrindo novamente o Vzinho aqui, tá? Então, eu vou fazer aqui mais um quadradinho, vou pular esse daqui e vou seguir a sequência, vou fazer mais um quadradinho aqui, estou seguindo a sequência. Quando chegar aqui, eu volto para fazer mais uma diminuição. Cheguei aqui, novamente, preciso fazer mais uma diminuição. Então, eu venho e faço aqui um ponto e não tiro, faço outro, tiro os dois e vou fazer aqui o último de borda. Pego na segunda correntinha de baixo para cima. Agora, eu vou virar o trabalho. Então, eu vou subir com duas correntinhas. Uma, duas. Aqui, eu vou fazer mais uma diminuição aqui no início. Então, eu venho, faço um ponto e não tiro, faço o próximo, agora eu tiro da agulha, ó, fiz mais uma diminuição. Aqui eu preciso fazer um quadradinho, então eu venho, faço uma correntinha, pulo um e faço o quadradinho aqui. Agora eu vou seguir a sequência até chegar aqui. Pronto, eu estou aqui no final e eu preciso fazer mais uma diminuição. Então eu faço um e não tiro, faço o próximo, agora eu tiro os dois, fiz uma diminuição, vou pular uma correntinha, na segunda de baixo para cima, eu vou fazer o ponto alto de borda. Agora, eu vou para a próxima carreira, então, eu vou fazer duas correntinhas para subir, vou virar o trabalho. Aqui, eu preciso fazer mais uma diminuição, então, eu venho aqui e faço, ó, um e não tiro, faço o próximo e agora eu fiz aqui mais uma diminuição. Aqui, eu preciso fazer dois quadradinhos aqui no centro. Então, eu vou fazer ponto alto até chegar aqui. Olha, agora eu vou fazer mais dois quadradinhos aqui. Um, mais um, porque eu estou seguindo o desenho, tá? Agora eu vou fazer até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto.
Voltei aqui com vocês e eu preciso fazer um quadradinho aqui. Teria que fazer uma correntinha, mas eu não vou fazer a correntinha porque ela vai ser a minha diminuição. Então, eu não faço ela para já diminuir e venho e faço direto aqui um quadradinho, tá? Agora, eu faço uma, duas correntinhas para subir. Viro o trabalho e aqui eu vou fazer mais uma diminuição. Então, eu vou fazer um ponto alto e não tiro. Faço o próximo e agora eu tiro os dois. Vou seguir a sequência, vou fazer um quadradinho aqui, quando chegar aqui eu volto. Cheguei aqui no final novamente, eu preciso fazer mais uma diminuição. Então, eu faço um e não tiro, faço o próximo ponto, agora eu tiro os dois e faço o último de borda na segunda correntinha de baixo para cima. Vou fazer aqui um ponto de borda. Agora, eu vou virar o trabalho, faço duas correntinhas para subir, vou virar o trabalho e preciso dar sequência no ponto. Vou fazer mais uma diminuição aqui. Vou fazer um ponto alto e não tiro, faço o próximo, agora eu tiro os dois, fiz mais uma diminuição. Agora, aqui eu preciso fazer mais um quadradinho aqui e outro do lado para dar sequência no ponto. Então, eu venho, faço um quadradinho aqui, olha, tá vendo? Faço mais uma correntinha, faço outro quadradinho e vou dar sequência até chegar aqui. Agora, eu vou fazer um ponto alto direto na segunda correntinha de baixo para cima, que aí eu já estou fazendo uma diminuição, que eu estou pulando esse daqui. Então, eu venho direto aqui e faço um ponto alto aqui, ó, tá? Agora, eu vou fazer duas correntinhas para subir, vou virar o trabalho e vou fazer mais uma diminuição aqui. Faço um ponto alto e não tiro, faço o próximo, agora eu tiro. Agora, eu vou fazer pontos altos, ó, fazer mais um, dois. Agora, eu tenho que fazer mais um quadradinho aqui. Então, eu venho direto, venho na segunda correntinha aqui de baixo para cima e vou fazer aqui um ponto alto. Ligando aqui, ó, porque aí eu faço um quadradinho aqui e já faço a diminuição. Agora, eu vou fazer duas correntinhas para subir, vou virar o trabalho e vou dar sequência no ponto. Aqui, eu vou fazer mais uma diminuição, então, vou pular, vou vir direto aqui. Agora, eu vou fazer mais um ponto alto aqui do lado e outro aqui dentro. Eu teria que fazer mais um quadradinho aqui, porque eu estou seguindo a sequência do ponto. Mas, eu também tenho que fazer uma diminuição. Então, eu venho aqui, ó, vou pular esse ponto e vou vir na segunda correntinha de baixo para cima. E vou fazer um ponto alto aqui direto, que aí eu faço uma diminuição e faço um quadradinho também. Olha como que ficou. Então, agora, eu vou fazer mais duas correntinhas. Vou fazer aqui mais uma diminuição, ó, fiz um ponto alto, não tiro, vou para o próximo, agora eu faço e tiro. Vou fazer mais uma diminuição aqui, ó, então, eu venho, faço um ponto alto e não tiro, venho na última correntinha aqui, ó, na segunda, de baixo para cima, vou fazer mais um ponto alto aqui, agora eu vou tirar. Olha, eu vou fazer a alcinha apenas com esses três pontos altos que sobraram aqui. Então, eu vou subir com duas correntinhas, vou virar o trabalho e vou fazer aqui, ó, um ponto alto aqui, ó. Esse eu fiz um, dois e terceiro aqui. Vou pegar aqui na segunda correntinha de baixo para cima e vou fazer mais um ponto alto. E eu vou trabalhar esta alcinha somente com esses três pontos altos. Vou fazer mais duas correntinhas, vou virar o trabalho, vou pegar aqui no meio, ó, fazer um ponto alto. E na segunda correntinha de baixo para cima, vou fazer aqui mais um ponto alto aqui. Tá vendo? Eu preciso fazer uma alcinha, vou fazer novamente. Vou fazer duas correntinhas, virar o trabalho. Vou pegar aqui no meio, nesse ponto alto do meio. Olha, então, eu estou trabalhando apenas com esses três pontos. Vou fazer mais uma vez, duas correntinhas para subir. Vou fazer aqui
um ponto alto no meio e um ponto alto aqui na lateral. Olha. Olha como está ficando a minha alcinha. É uma alça bem fina, tá? Voltei aqui com vocês e eu abri a imagem para vocês poderem visualizar melhor. Então, aqui, ó, o decote. Eu comecei fazendo aqui e fui diminuindo, sempre um ponto. Não perdendo a sequência do ponto, tá vendo? Os quadradinhos. Não pode perder a sequência, senão fica muito feio, tá? Vai olhando sempre na carreira anterior. Aqui na lateral, que é a cava, a mesma coisa, fui diminuindo, mas não deixei de fazer o desenho do ponto, tá? Até aqui em cima. Aí, quando sobrou três pontos altos, é com esses três que eu vou trabalhar e vou fazer a alcinha para costurar lá nas costas. Então, eu vou fazer aqui e vou medindo. Então, você faz e vai medindo em você para ver até na onde você vai fazer essa alça e vai costurar na parte de trás, tá? Então, eu vou crescer essa alça aqui e depois eu volto com vocês. Nós vamos começar a fazer esse lado aqui. Essa alça você pode fazer do tamanho que você quiser. Se você quiser fazer com quatro pontos altos, você pode, é só diminuir menos. Se quiser fazer com cinco, com seis, aí fica a gosto, tá bom? Vou terminar aqui e já volto com vocês. E eu voltei aqui com vocês e eu já terminei. Fiz a alça mais ou menos 20 centímetros, depois eu vou costurar. Agora, eu vou fazer esse lado e vou observando sempre esse daqui. Tudo que eu fiz aqui, eu vou repetir desse lado aqui. Então, para começar, eu deixei quatro pontos aqui. Então, eu vou deixar quatro pontos desse lado aqui também, tá? Eu sempre faço um ponto baixo para iniciar. Então, eu vou contar um, dois, três, quatro. No quinto, eu vou fazer aqui um ponto baixo, tá? Aí, eu vou fazer uma correntinha. Essa correntinha mais esse ponto baixo é como se fosse duas correntinhas para subir. Agora, eu vou fazer minha primeira diminuição, porque eu fiz diminuição aqui, ó. Então, eu vou fazer um ponto alto e não tiro, faço o próximo e agora eu tiro os dois. Fiz uma diminuição. Agora, eu vou seguir a sequência do ponto. Aqui está pedindo para mim fazer um quadradinho e um quadradinho, igual essa fileira aqui, tá? Então, eu vou fazer aqui mais um ponto alto. E agora, eu vou fazer um quadradinho, sempre prestando atenção no desenho. Mais um quadradinho, vou pular um ponto alto de base e vou para o próximo, tá? Ó. Agora, eu vou seguir fazendo dois quadradinhos aqui, vem fazendo ponto alto, dois quadradinhos, até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto para mostrar para vocês. Pronto, cheguei aqui no final, ó. Eu preciso fazer aqui a parte do decote. Preciso fazer dois pontos altos junto. Então, eu venho aqui, faço um ponto alto e não tiro, e vou para o próximo ponto. E faço aqui, agora eu tiro os dois. Fiz uma diminuição aqui. Agora, eu vou para a próxima carreira e vou fazer mais uma diminuição. Faço dois pontos altos para subir, viro o trabalho, vou fazer aqui mais uma diminuição, faço um ponto alto e não tiro, faço o próximo e tiro os dois. Pronto. Agora, eu vou seguir fazendo os pontos altos até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu vou fazer um quadradinho aqui, porque eu estou nessa carreira aqui agora, ó. Fazer um quadradinho, três pontos altos e vou seguir a sequência. Vou fazer até chegar aqui. Pronto. Agora, eu cheguei na segunda carreira e eu estou na cava. Então, eu sempre venho e olho do outro lado. Então, o que que eu fiz do outro lado? Ó, eu estou aqui na primeira, segunda carreira. Então, na segunda carreira desse lado, na cava, eu vim fazendo três pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos juntos, tá? E depois, na carreira de cima, que é a terceira, eu fiz dois pontos juntos e fiz quatro pontos altos. Depois, eu fiz o quadradinho para dar sequência no ponto. Então, aqui, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Vou fazer uma correntinha de separação. Vou vir aqui, ó, vou pular um, vou fazer um ponto alto e não vou tirar, e vou vir aqui na segunda correntinha de baixo para cima para fazer dois pontos altos juntos aqui, ó, tá? Fiz uma diminuição. Agora, eu vou fazer duas correntinhas para subir, vou fazer mais um ponto alto aqui do lado
E isso daqui vai ser como se fosse a minha diminuição, que aí na próxima carreira eu vou vir até aqui, não vou fazer esse ponto. Vou fazer até aqui e vou parar, que aí eu diminuo esse daqui automático, tá? Então, vou fazer aqui agora quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Porque é para ficar igual essa daqui, ó. Ó, aqui tem um, dois, mas esse daqui é junto. Depois tem um, dois, três, quatro, tá? Esses dois aqui conta como um só, porque eu estou diminuindo. Então, um, dois, três, quatro, cinco no total. Então, aqui é a mesma coisa, ó. Esses dois aqui conta como um. Agora, eu vou fazer dois, três, quatro, cinco no total, para ficar igual. Agora eu vou fazer uma correntinha e vou fazer um quadradinho aqui, ó, que eu estou dando sequência no ponto, tá? Olha como que está ficando. Agora eu vou vir dando sequência no ponto e quando eu chegar aqui eu volto com vocês. Pronto, agora eu cheguei aqui, ó, e eu estou no decote, tá vendo? Então, nessa carreira aqui desse lado, tem apenas quatro pontos altos. Depois do quadradinho, ó, quadradinho, quatro pontos altos. Então, eu tenho que fazer a mesma coisa nessa daqui. Tá vendo que aqui, ó, tem um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Aqui também, ó, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Então, aqui precisa ficar com quatro. Então, eu venho aqui agora, faço esse ponto alto e não tiro da agulha e vou fazer mais um, e agora eu vou tirar. E já fiz uma diminuição aqui, tá? Então, eu estou com quatro pontos aqui, mas com esse daqui já diminuindo, tá bom? Agora, eu vou para a próxima carreira. A próxima carreira aqui, ó, tem dois pontos altos, só que esses dois pontos altos é diminuindo, tá? Eles estão junto, eu tenho que fazer a mesma coisa do lado de cá, mas eu fiz junto já diminuindo. E depois, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos, para dar sequência no ponto. Vou fazer a mesma coisa aqui. Vou fazer duas correntinhas para subir. Vou virar o trabalho. Agora, eu vou fazer aqui, ó, mais um ponto alto. Ó, tá? Esses dois aqui, eu vou fazer eles junto. Na próxima carreira, eu pego só um aqui. Agora, eu preciso fazer um quadradinho. Então, eu faço uma correntinha de separação, faço um quadradinho aqui e vou fazer sete pontos altos. Já fiz um, vou fazer dois, sete. Aqui, eu vou fazer uma correntinha de espaço, vou vir aqui no meio fazer um quadradinho, mais uma correntinha de espaço, venho aqui e vou fazer, ó, dois quadradinhos, tá vendo? Então, eu vou trabalhando desta forma até chegar aqui. Aqui eu cheguei na cava novamente. Então, eu estou na 1, 2, 3, quarta carreira. Eu vou aqui na quarta carreira na cava para ver o que que eu fiz. 1, 2, 3, 4. Então, na quarta carreira eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos. Só que esses dois últimos aqui é junto. Então, eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou fazer junto agora, ó. 5 e não tiro. E o sexto. E agora eu tiro todos eles, ó. Tá? Fiz uma diminuição, mas ao mesmo tempo tem 6 pontos altos. Agora eu estou na quinta carreira. Então, deixa eu ver o que que eu fiz na quinta carreira. 1, 2, 3, 4, 5. Então, aqui na quinta carreira tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos. Então, eu vou fazer a mesma coisa na quinta carreira, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou subir com duas correntinhas, vou virar o trabalho e vou fazer aqui um ponto alto. Então, esses dois aqui eu conto como uma diminuição, tá? Então, vou fazer aqui, ó, mais dois, três, quatro, cinco, seis. Igual do outro lado. Tá? Porém, esses dois aqui é uma diminuição, a gente conta uma só. Então, agora eu vou fazer um quadradinho aqui, porque eu estou no topo. E eu preciso dar sequência no ponto. Olha aqui, ó, tá? Então, eu vou seguir dando a sequência e quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Agora, eu cheguei no decote novamente. Então, eu vim contando aqui as carreiras, olha.
Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu estou na sexta carreira. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Na sexta carreira, desse lado aqui, eu tenho que fazer agora um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, porque são junto esses dois aqui. Então, eu vou fazer a mesma coisa aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou fazer nove e o décimo junto. Vou pegar aqui e vou fazer os dois juntos para diminuir, tá vendo? Agora eu vou abrir imagem para vocês verem. Aqui agora eu abri a imagem para mostrar para vocês como está ficando. Tá vendo esse lado aqui, ó? Está ficando exatamente igual. Os dois lados estão ficando iguais, porque eu estou contando tudo que eu fiz em uma carreira, eu faço na outra. A diferença é que nessa daqui eu fiz no começo e nessa eu tenho que fazer no final. Mas é só contando a quantidade de pontos que vai dar certo. Não importa o tamanho que você esteja fazendo. Pode ser o PP, o P, o G, o M. O importante é que você olhe do outro lado. O jeito que você fez um lado, você vai fazer o outro espelhado, igualzinho, tá? Eu vou crescer aqui agora, esse pedaço, igualzinho esse daqui. Quando tiver faltando três pontos altos, igual esse lado aqui, eu vou fazer a alcinha e depois eu volto pra gente fazer os acabamentos finais. Eu terminei, fiz os dois lados, olha aqui, ó. E estão idênticos, tá vendo? Ó, coloquei um em cima do outro. Para vocês poderem ver. E a alça aqui, ó, vim fazendo do mesmo tamanho. E já medi, tá? Só falta costurar. Aqui, ó, vai ficar assim, desta forma aqui na frente, tá vendo? Ó, dos dois lados, certinho, olha. Tá? As diminuições. Aqui eu vou fazer um acabamento para poder colocar os botões. Então, para fazer esse acabamento, eu vou fazer somente uma carreira de pontos altos aqui. Porém, eu vou usar a agulha número 2. Então, use agora uma agulha um número menor a que você fez a peça. Porque essa parte precisa ficar bem apertado, tá? Para as casinhas não cederem com o tempo, tá? Então, eu vou amarrar aqui agora. No início, eu vou colocar aqui na primeira correntinha. E vou fazer pontos altos, ó. Vou subir aqui com uma, duas correntinhas e vou vir aqui no próximo. E vou fazer pontos altos. Vou vir aqui, vou fazer mais um ponto alto. Então, eu vou fazendo dois pontos altos dentro de um ponto alto desse daqui, ó. Tem um ponto alto aqui, eu faço dois. Agora, eu vou para o próximo. Venho aqui e faço aqui um, dois. Vou para o próximo, um, dois, e eu vou fazer desta forma, ó, para ficar aqui bem apertadinho mesmo, tá? Então, eu vou fazendo até chegar aqui, ó. Quando chegar aqui, eu vou arrematar o fio, vou fazer do outro lado, e depois eu volto com vocês. Olha, eu voltei aqui com vocês e eu já fiz uma carreirinha de pontos altos aqui, olha como que ficou. Agora, eu separei aqui seis botões. Você vai separar a quantidade que você quiser. Eu gosto de colocar um botão pertinho do outro, para evitar de ficar abrindo, principalmente na parte do seio. Tá? Então, eu vou colocar os botões desta forma aqui, um pertinho do outro. Vou costurar agora os botões com vocês e vou esconder todos os fios. Olha aqui, eu já coloquei os botões. Vou colocar o último aqui com vocês. Então, quando você for colocar o botão, verifica a agulha se passa dentro do buraco do botão, tá? Então, esse daqui, eu vou colocar ele aqui. Vou colocar o botão aqui, é bem simples, tá? Ó, passo em um buraco, passo no outro. Agora, eu passo nesse outro e nesse outro aqui. Pronto, ó. Agora, eu viro aqui o lado do avesso e dou três nós aqui, ó. Um, dois, três.
E depois eu corto aqui. Olha como que ficou com os botões aqui já todos encaixados. Agora nós vamos costurar a parte da alça. Então a alça eu vou costurar aqui. Ó, aqui que eu já tinha medido, tá? Vou costurar ela aqui. Então eu vou colocar. Eu deixei um pedaço de fio sobrando e eu vou colocar esse pedaço de fio aqui agora. E vou vir aqui, ó, vou posicionar ela aqui pelo lado de dentro e vou costurar ela aqui. Ó. Tá vendo? Vou e volto. Pra ela ficar bem presinha aqui pra não soltar. Aqui na lateral, ó, vou dar uns pontinhos assim. Agora eu vou para a outra lateral. Aí. Vou esconder o fio, ó. Aqui então, eu voltei para fazer carreirinhas de ponto baixo aqui, ó, só nessa parte da cava, para ficar bem apertadinho, para não ficar parecendo o seio, tá? Então eu estou com agulha número 2 milímetro, agulha um número menor, para ficar bem apertadinha essa parte. E eu vou fazer pontos baixos, ó, faço um, faço dois, ó, e vou fazendo, faço três. Vou fazer aqui, ó, aqui dentro, faço quatro. Vou fazer aqui dentro, faço cinco. Vou fazer um aqui dentro, ó, faço seis. E eu vou fazendo. O importante aqui é que fique mesmo bem apertado. Ó. Então, a ideia aqui é ir apertando esse lado. Ó, já deu uma boa apertada aqui, ó. Eu vou chegar aqui em cima. Então, eu cheguei aqui em cima. Vou cortar o fio. Depois eu escondo esse fiozinho, tá? Olha, então eu vim mostrar aqui pra vocês. Esse lado aqui, ó, formou como se eu tivesse franzido de leve aqui, tá vendo? Ele até forma aqui, ó, um bojinho de leve aqui, porque eu apertei essa parte. Essa aqui ainda não, ó. Essa daqui eu vou fazer. Então, eu vou fazer daqui até aqui onde começa a alça, tá? Pronto, eu voltei aqui com vocês com a blusa já prontinha. Olha como que ela ficou linda. Vou virar aqui para vocês verem as costas, como que ficou, ó. A alcinha aqui costurada, tá? Então, essa daqui foi a aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu tiro para vocês. Um beijo no coração, fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!